já saiu daqui. Alta velocidade. Melhor é ir todo o tempo, devagarinho, um atrás do outro, aprendiando. Dando passo, dando um espaçozinho de 3 ou 4 metros para limpar o ar. Para quem não conhece o canal Pedal Leve, tá aqui, ó. É uma pedal no YouTube, viu? Quem não conhece? Eu já, vai aí, como é que tá? O maior canal de ciclismo aqui do Ceará. Já tá bem pertinho. Eita! É isso aí, Grupo Angradão. A ideia vai ser conduzir todos com uma Felidiana, porque a maior importância é chegarmos no local e se divertir. Olha aí, velho, como é que tá? Massa! Ai, onde é que você foi de mão na lata? Não foi assim, né? Não foi assim, né? A Monarca era boa, rapaz! Cuidado, tá tentando! Vem achar agora ele, ó. Show! A paisagem, Canito, aí. Aqui é um ótimo lugar para você trazer seu grupo, conhecer aqui a região, principalmente a Cachoeira do Bragantino, que é bem no comecinho aqui da trilha, né? Aqui deixa de ser uma trilha para ser uma estrada. Está aqui um estradão de barro que foi aberto pelo trator e futuramente vai ser asfaltado. Esse caminho aqui vai para a piscina do Alain, vai para o Bragantino, ele tem acesso para o Penedo, para a esquerda, e para a direita tem acesso ao famoso Paredão Invertido. No sentido que estamos aqui é o Paredão Invertido. Wilson Lopes. Olha aí, rapaz, Wilson Lopes. Cuidado pra não botar muita força, mas só joga o corpo pra frente. Joga o corpo pra cima do guidão. Fala, Ricardo, tô te filmando hoje, rapaz. Ricardo é o cara mais difícil de filmar. Beleza, pode parar em cima. Virou? Virei, macho. Ali é subir devagarinho, né? A mais bruta já passou. Aí vai de boa, sem botar muita força. Alivia o peso da sela. Só uma subidinha. Não, deixa logo lá embaixo, então vê. Qualquer... Não passa, vai.
Não se pode não, vai de manso assim, ó. Que essa subida assim, ela faz o cardíaco do cara lá pra cima. Aí chega aqui, ó. Aí tu aplica só um pouquinho de força pra ficar mais fácil. A casa é uma casa amarela assim, tem um muro mesmo. Só tem essa casa. É, tem um murinho assim, aí é lá, assim, mesmo um poste, aí se desce um pouquinho, aí tem uma cachoeira. Pronto. É pra lá, é voltando. Voltando tudo? É. Aí, presta atenção. Que essas que tem lama são mais traiçoeiras. Tu tenta ficar o máximo possível fora da cela. Aí tu vai ter mais equilíbrio. Isso. Tá tranquilo aí? Isso. Nessas faixas de trepidação, tenta ficar mais em pé na bicicleta, alivia o teu peso na sela. Calma, não. Relaxa. Deixa ela aí, ó. É muito bom esse momento que a gente fica na mata, esse silêncio gostoso. Cara, consegui sentir esse ambiente. Consegui sentir o quanto Deus gerencia dia após dia esse planeta, com tudo que há nele, toda a vida que existe aqui, que nasceram do poder da voz do Todo-Poderoso. É um privilégio pedalar, cara. É um privilégio estar aqui. E aqui é o Canito Selva, rapaz! Rapaz, nós estamos no Bragantino, amigo. Isso aqui pra mim é um paraíso. Não estou acostumado com isso, natureza, água pura, cristalina aqui. E essa galera que é apaixonada por ciclismo, isso aí pra mim é... Eu tô no paraíso aqui. Agora é só subida, pessoal. Vamos deixando aqui o Bragantino, cara, muito massa. Fechamos aqui o passeio com chave de ouro. Agora vamos correr lá para a inauguração da loja do Jess Bike.